Mira. Possuo os Missions, aparecendo Cash, cara de clown. Quickfinch, Search. Faz finch, pessoal. Primeiro Black Hole. Direto. Grip, atenção. Não posso dar single. Bacó. Olha a direita limpa. Direita. Certo. Eu dou grip nos próximos. Zip. Vem cá só o barco. Rápido. Bateu o homem. Bom dado ele, Leonel. É na boa opção. Sim. Um bocado, mano. Tá pra trocar espaço, pra sorte. Sorte. Tu tens que ir ao próximo do... Ah não, já fizeste já. Ah, mas já fiz. Ok, então o próximo é o primeiro outra vez. Só o próximo fase. É agora, o primeiro outra vez. Sim? Para tudo para a frente, exceto o grupo 3. Fazer um bocado. Fizerem pó. Não é preciso ir para um canteiro. São para ir no escuro. Isso. Ah. Oh,